Eu roubei a memória dela. Não por maldade, mas para que ela pudesse viver. Silas carregava o fardo de um esquecimento imposto, uma lacuna que ele mesmo havia esculpido na mente daquela que amava. Seus dias eram um labirinto de lembranças que só ele possuía, um tesouro amargo que o isolava. O sorriso da esposa, antes um farol, agora era uma faca, pois ele sabia o que estava por trás daquela paz. O olhar de seu filho, que nunca conheceu a verdade, era um espelho de sua própria mentira. A ausência dos pais dela, que se afastaram sem entender, era um lembrete constante do sacrifício. Silas sentia o frio da solidão, um véu invisível que o separava do mundo, mesmo quando estava rodeado. Ele recordava o diagnóstico, as palavras frias do médico, a doença que roubaria tudo. Não era uma escolha fácil, mas uma necessidade brutal. A decisão de apagar os anos de dor, de trauma, de uma perda insuportável que a consumiria. A tecnologia, um bisturi na alma, que ele usou para reescrever o passado dela. O plano era simples: remover a memória do acidente, da morte do irmão dela, da culpa que a corroía, para que ela pudesse recomeçar, sem o peso que a esmagava. Mas a memória, como a verdade, tem raízes profundas. E a verdade que ele tentou enterrar, ironicamente, era a única coisa que o mantinha preso. Anos depois, em uma tarde chuvosa, enquanto folheava um álbum de fotos antigo com ela, Silas viu o olhar dela parar em uma imagem. Uma foto do irmão dela, sorrindo. E então, uma lágrima escorreu pelo rosto dela, sem que ela soubesse o porquê. Não era uma lembrança consciente, mas um eco. O corpo dela, o coração dela, lembrava-se. E então, ela sussurrou, com uma voz que ele nunca tinha ouvido antes: eu sinto falta de algo. De alguém. Não era a memória que ele havia roubado, mas a essência da perda, a dor que ele tentou apagar, que ressurgia como uma névoa. Ele não a salvou do sofrimento. Ele apenas o adiou, e o transformou em um fantasma que a assombrava de outra forma. O álbum caiu de suas mãos. O som abafado ecoou na sala. Lá fora, a chuva cessou, e um arco-íris tênue surgiu no céu. Silas olhou para ela, para o rosto dela, para a lágrima que ainda brilhava. A verdade, que ele tentou proteger, agora era uma ferida aberta. Não havia redenção a ser buscada, apenas a aceitação de que o amor, às vezes, é a mais cruel das mentiras. E o silêncio, que antes era seu escudo, agora era sua prisão, compartilhada por uma dor que ele não podia mais esconder.